a galera mais ligada. Ela veio de Curitiba e tem 20 anos de idade. Queria que se recebesse com carinho, representando todos os talentos escondidos e anônimos do Brasil afora, Lorenza Posa. Cresceu com muito merecimento. Uma campanha maravilhosa. Eu acho que você tem até que tocar em Curitiba, porque todo mundo em Curitiba já me conhece por causa dela. Vamos lá? Dos amigos, agora tá com ouvidos estranhos. Porque precisa repetir essa história o tempo todo pra tentar fazer sentido. Sorrindo com uma lágrima nos olhos, e permanente estado de desequilíbrio. Liberdade, solidão, te convidam pra dançar. Nada me dá pra você joga o chato solo no lixo, um último gesto de libertação. Vai estar igual um outro de cor, depois volta na gaveta no mesmo lugar. O vivendo em uma consistência, sem nenhum poder de concentração. Proclamando o compromisso, se desfaça, vai entrando em linha reta pra chegar no bar. Chorar.
Raposa!